Ai, sou eu! Uma pessoa que eu admiro muito, que me deu muitas oportunidades. Eu só estou hoje aqui por causa desta pessoa. Mamãe! Porque sempre foi honesta. Porque se posicionou a favor da rádio, não a favor só de si. Então quem se posiciona a favor da vida e do todo, sempre faz história. Porque história não é feita por um,
Porque quem de nós consegue fazer a vida sozinho? Ninguém. Essa comida que a gente comeu, alguém fez. Alguém plantou, alguém colheu, alguém levou pro supermercado. Só faz história quem tem gratidão, caráter e honestidade. Quem não tem isso, não faz história. E essa gente faz história na Mais FM porque entendeu isso, porque vive assim. Que vive com os outros, para os outros e também para si, mas também para os outros. Então eu quero agradecer pela parceria, são muitos anos já, fazendo uma programação de qualidade, e eu sei que fazem por amor. O dinheiro às vezes é só uma consequência, a fama é só uma consequência, eu sei que fazem por amor. E é por isso que eles continuam lá. Vamos dar uma salva de palmas. Sempre que eu vou lá na rádio, como eu apareço lá, acho que uma ou outra vez por mês, sempre sou muito bem recebido pela gente. Ah! Como é linda! Ai, não sou eu. E a gente já percebeu que é uma grande parceira, palma toda a obra. Cris Gonçalves. Não, eu te conheci esse ano, Cris. Gonçalves! Algo Cris. Pessoa bem bacana, adoro conversar com ele. Muito Wanderson. Muito competente. Wanderson. Atencioso. Então assim, todos pra mim são muito, muito queridos, queridas, admiro todos, por isso que estão ali, fazendo parte da nossa equipe. É isso aí. Então assim, posso ver mais vezes, menos vezes, né? Isso aí não entra no caso. Mas, meu amigo é o Júlio! Maravilhosa, pessoa que eu admiro, eu aprendi. Tem uma amizade sincera com as pessoas, eu acho que essa amizade também, essa pessoa comigo também é sincera, né? E esse meu amigo secreto, eu acho que se ele não estivesse na rádio, também vocês talvez, né, como é que iam fazer as comprinhas do dia a dia, né? Tem um lado especial na minha vida que ela tem um, eu vou falar, né, ela tem um grau parentesco comigo. É a Patrícia. Minha prima, fui babá dela há muito tempo. Ai, que linda. Eu vou seguir uma luz, ela se chama Jesus. E de joelhos uma prece vou fazer, pedir a nosso Senhor que nos dê paz e amor, que nos renove em cada amanhecer. Eu quero pedir com fé ao homem de Nazaré, para proteger todos que vivem por aqui. Que os homens aqui na terra parem de fazer guerra, que as crianças não deixem de sorrir. Obrigado, Senhor, por mais um dia, pela paz e harmonia no meu lar. Abençoa o pão de cada dia, que em nossa mesa não venha faltar. Obrigado, Senhor, pelas estrelas, pelo sol, o céu.